Ora então, sejam bem-vindos a mais um episódio do Cripto Café. Eu sou o Malman, um apreciador de tramoços, e comigo tenho três apreciadores de amendoins: o Fubrocas, o Kiko e o Riclas. Olá pessoal. Boa noite, Mal. Boas. Ora, este é o nosso 8º episódio, não é verdade? Já vamos no número 8, que diz que é o número da sorte para os chineses. Acho que este episódio vamos estar fortes com os chineses. Esta semana passaram-se algumas coisas. Temos aqui uma entrevista que o Fubrocas vai comentar. Ora bem, então, esta semana vi uma entrevista que eu por acaso gostei bastante. Foi entre o Simon Dixon, que é o gajo que fez o Bank to the Future, que basicamente, como há bocado estava a falar com o Riclas, é tipo um fundo, uma empresa de investimentos. Pá, investiu em imensas empresas de cripto, tipo Kraken, Coinbase, penso que a Gemini também. Pá, investiu... Bitstamp, exatamente. Pá, investiu em todas as exchanges, por exemplt, iniciais. Com exceção, obviamente, do Mt. Gox. Pá, e o outro gajo, o George Gammon, é um gajo que tem um canal do YouTube, mas que fala muito de finanças. Pá, ele fala de tudo e tem muitos guests porreiros, basicamente. Traz muitos convidados, meu, tanto de cripto como mundo financeiro. E ele explica muito através de dashboards e de quadrozinhos como é que as finanças funcionam, o dinheiro funciona, o mundo dos investimentos, o que é que o governo faz com o dinheiro, etc. Pronto. E basicamente a entrevista foi entre o George Gammon e o Simon Dixon, e ele teve um bocadinho a falar, para além do seu projeto do Bank to the Future, pá, ele teve a falar um bocadinho do que é que ele, como é que ele via o mundo de criptomoeda a evoluir. E há lá umas coisas que são interessantes na entrevista. Eu vou pedir aqui ao nosso amigo Malman, depois deixo o link. A entrevista é do George Gammon ao Simon Dixon, certo? É o canal do George Gammon. Precisamente. Certo. Queres falar do Bank to the Future? O que é que é? Sim, o Bank to the Future, como eu tinha dito, é uma empresa que foi fundada por esse gajo, pelo Simon Dixon, e que permite a quem se registar com eles e que eles aprovarem, que ele tem um processo um bocado rigoroso de KYC/AML, pode investir com eles nestas empresas, ou seja, nas ações dessas empresas. Fica como acionista através deste fundo. É um Kickstarter para investidores. Isso, exatamente, Kickstarter para investidores. Obrigado, Riclas. E basicamente isso é o Bank to the Future. Estavas em off a dizer que é preciso, tens de registar para entrar no fundo deles, né? Yeah. Mas precisas de aprovação. Conheces alguém que já tenha sido aprovado e que tenha investido? Eu pessoalmente não conheço ninguém, sinceramente. Não sei se vocês conhecem, Kiko, Riclas. Eu tenho lá registro, mas por acaso acho que nunca investi com eles. Não é nada de outro mundo. Olha, eu posso falar por experiência própria que eu tentei já investir com eles já e não, ainda não consegui passar o processo de KYC/AML, não sei porquê. Mas pronto, mas hei de passar um dia, estou confiado. Eu acho que isso é capaz de ter a ver também, não sei se eles, projeto para projeto, também acho que têm condições diferentes, não tenho a certeza. Também quando eu me registrei já foi há uns anos valentes. Ok, pois aquilo já é bastante antigo, pá, a empresa do gajo, eu não estou em erro, foi aberta para em 2012 ou uma coisa assim do género, já estão há muito, muito tempo. Sim. Ok, e estás a dizer que eles não tinham nada no Mt. Gox? Estranho. Não, nada. Pronto, se calhar já estavam a contar que aquilo fosse abaixo. Se calhar foram eles. Foram, roubaram tudo. Nós vamos então deixar o link, se vocês depois quiserem vejam que está interessante a entrevista. Tá, eu aconselho. E subscrevam já o canal deles, do George Cameron, que pelos vistos tem entrevistas interessantes. Temos aqui pelo menos dois seguidores assíduos. Epá, e também já agora subscrevam o Cripto Café e façam like e partilhem depois este podcast, que é brutal também. É melhor do que os outros todos. Sim, diz que são os gajos que estão agora a começar e eles precisam. Esta semana também tivemos aqui algumas polémicas. Diz que a Coinbase, assim, uma notícia que a Coinbase está a tentar vender os dados. Eles têm um sistema de análise de blockchain e estão a pensar em alugar ou vender os dados à DEA e ao IRS dos Estados Unidos. Isso criou uma espécie de revolta na comunidade, mais uma. Coinbase cada vez está a ficar mais denegrida perante a comunidade. Vocês acompanharam esta polémica? Sim, sim. Por alto. Mas mais, pá, para mim, o problema está no Bitcoin. Sim. Vocês usam o Coinbase? Eu não. Usei já há muitos anos, mas... Exato, também, igualmente. Pá, eu uso algumas vezes, eu vou variando, mas também o Coinbase ainda... Pá, uso o Pro, obviamente, mas ainda vou usando, é uma das que eu uso, sim. Por acaso nunca tive conta no Coinbase. O que eu conheço do Coinbase e a reputação que eu tenho deles é que são extremamente fáceis de usar,
para quem quer entrar em cripto, quem quer comprar a primeira vez Bitcoin ou assim, que é extremamente fácil de utilizar e acho que eles até permitem utilizar cartão de crédito, que pelo menos até há algum tempo era o único que permitia. Acho que tivemos essa conversa na semana passada e que há vários provedores e até mais antigos do que a Coinbase com cartão. Sim, tu tens razão. É isso. Mas pronto, uma das grandes vantagens que eles tinham no início era mesmo essa, permitiam o cartão e pronto, são bastante fáceis de utilizar. Eu pessoalmente também não tenho experiência porque, como disse, não tenho conta, mas. Sim, são o portal mais amigável e das carteiras Sim. de exchange mais utilizadas, têm a sua própria carteira e então são das mais utilizadas Sim. pela comunidade, pelas pessoas que estão agora a entrar na comunidade. Sim, do ponto de vista do user experience, está bem feito. Sim. Sim, não há dúvidas. Agora, em termos de comunidade, eles estão cada vez a ficar mais queimados. Depende do que tu entendes por comunidade, não Claro, é? sim. Pois, exato. Eles tentam jogar o jogo do regulador e querem estar em compliance total e pronto, têm de sujeitar estas coisas. É o que é, não é? Aqui nem sequer tem a ver com a regulação, este caso. Sim, não, mas de certa forma colido, não é? Não são os reguladores, mas são os auditores, vá. Não concordo, não é? Ok. Tipo, este problema que eles estão a ter é simplesmente uma escolha deles em venderem dados, tal como a Facebook ou a Google vendem os nossos dados pessoais a outras Sim, empresas. Eles mas. vendem dados de blockchain analytics Sim, mas dos eu fico clientes. sempre na dúvida entre o foram eles que quiseram vender ou foram de certa forma Pressionados. coagidos. Sim. Eu acho que deve ter partido da parte deles, porque o caso do IRS, eles podiam ter ido a outra empresa qualquer, podiam ter ido à Chain Analytics, por exemplo. Pelo que eu percebi da notícia, partiu da Não, parte porque deles. alguma informação, se calhar só Exchange é que tem, percebes? Sim, eu diria que é E se isso. calhar é para complementar a informação que eles já têm. Agora, aqui a questão é um bocado como, pá, há muitos anos também, não é? Houve um caso famoso de queriam fechar um provedor de e-mail porque era anónimo e acabaram por fechar e foi, no fundo, acabou por ser coagido. É isso. Só tinha duas hipóteses: ou fechava ou fechava, não é? Ou ia preso. Por Sim. isso, aqui se calhar pode por trás estar algo desse género, não sabemos, não é? Mas eu acharia estranho fazerem um anúncio destes para algo que fosse para vender, porque se eles quisessem já podiam estar a dar essa informação às autoridades. Pois, exatamente. Pronto, mas mais uma razão para ser estranho, não é? Não sei. Podiam dar, mas resistiram a dar, mas agora vão vender, não sei. Será que resistiram a dar? A gente não sabe. Pois, Pois, não exato, sabemos. eles devem ter dado, Sim, não exatamente. sabemos. Já agora, a empresa que eles utilizam para analisar o blockchain também deu bastante polémica porque era a Neutrino, é a Neutrino, penso eu. Aqueles usam neutrinos. Conheces a história, Riklas? Não, já não me lembro. Já, pois, eu também já não me lembro muito bem, estava agora a falar disso. Mas pronto, a Neutrino era uma empresa que tinha um passado um bocado obscuro e também deu alguma polémica eles na altura terem comprado a Neutrino para. Especificamente para este caso de analisar o blockchain. Tinha a ver com o caso de eles venderem dados ou afins. Depois vou colocar o link no podcast se quiserem seguir mais perto do caso. Mais uma notícia desta semana foi o caso do Brave. Ah, já. O Brave é um browser que foi feito por umas pessoas que gostam de blockchains. Fizeram um ICO para angariar fundos para o Basic Authentication Token, acho que é assim que se diz. E depois querem implementar esse token no browser e providenciar um browser com vista a ser mais anónimo e facilitar o pagamento entre a utilizadora e provedor de serviços. E esta semana descobriram que quando uma pessoa mete, por exemplo, o endereço do Binance, automaticamente é posto o link de referência a partir das pessoas do Brave, ou do criador, ou da comunidade, alguém. Automaticamente é posto um link de referência. Fazem eles muito bem. Pois, Também acho que sim, meu. mas não é um pouco, sei lá. Pá, é um bocado entrada a pé juntos, sim, mas
Eu acho que não é mau, acho que eles fizeram muito bem, porque aquilo é tipo, é um open source. Epá. Podia ter sido melhor disclosed, sim, não é? Podia-se, podia, devia, aliás, devia ter sido tipo, exato, disclosed, exato. Deviam ter feito um anúncio e dizer, olha malta, a partir de agora quando entrarem, tipo, a gente mete um ref link a nosso para fazermos git. Pá, ok, acho que pá, podia dar barraca, mas o pessoal pá, e acaba por aceitar, parece-me a mim. Pá, eles fizeram aquilo um bocado, não é, assim, só por baixo da mesa. Mas... uma fifia. Exato, pá, mas sinceramente acho que aquilo é mesmo não problema. Algum de vocês usa o Brave? Eu uso, por acaso. Como browser principal? Pá, sim, costumo usar o Brave, já me habituei um bocado a esta porcaria, agora uso. Pá, isto basicamente é o Chrome com os plugins. É exatamente isso, mano, é exatamente isso. E tens a cena do BAT, já fizeste pagamentos a alguém? Epá, já transferi, só que não... Epá, eu acho que neste momento o maior problema não é só do Brave, é que a maior parte das plataformas é que o sistema de incentivos ainda não está bem montado, estás a ver? Acho que eles, tipo, pá, se querem mesmo agarrar a malta para usar tokens, então eles têm de dar tokens à balda, senão, tipo, não vai funcionar. Uma distribuição maior. Já, yeah, exatamente. Uhum. Ok, se calhar por aqui estamos. Já agora estamos a falar em tokens, estava-me quase a esquecer. O Library, falámos do Library a semana passada, nós temos o nosso podcast no Library, se nos quiserem seguir lá. E temos alguns ouvintes, esta semana tivemos alguns ouvintes de lá. Alguns não, tivemos mais ouvintes de lá. Estive a ver como é que funciona o sistema de airdrops deles e já percebi como é que aquilo funciona. Aquilo basicamente é o centro de desenvolvimento deles tem uns tokens para oferecer e qualquer pessoa que utilize a aplicação, o library, ou seja, não é pelo site, tens que utilizar a mesma aplicação e se candidate a poder receber os tokens, recebe. Mas tens que ativar uma opção que é o revés da coisa, que é tens que permitir que eles analisem os teus dados, que analisem os teus dados, exatamente. Ok, é justo. É uma troca, pelo menos estás a receber alguma coisa. É isso. Sim. A diferença aí é que então, sim, estás a receber. Estás a ser pago pelos teus dados. Por isso, porque já fazem nos outros todos. Não faz sentido, não é? Em que não paga. Exatamente. Isto é uma coisa que tens de candidatar, nem toda a gente recebe. Tens que meter inclusive o teu e-mail. Nem toda a gente é aprovado. E a partir do momento que és aprovado, simplesmente à medida que vais vendo vídeos, vais recebendo uns airdrops aleatórios. Já agora, esta semana, recebemos uns 10 libraries de doação com um ouvinte nosso. É lá, boa. Nos deu. Obrigado, ouvinte anónimo. Obrigado, ouvinte. Obrigado. Foi o que os ganhou de outra vez. Terá sido, talvez. Se calhar. Ok, de notícias acho que estamos. Acho que sim. Vamos então passar para o assunto da semana. Como é ser o próprio banco? Ora, o Barack Obama, em relação à encriptação, disse: se não a conseguirmos quebrar e o governo não conseguir interferir, podemos acabar todos por andar na rua com uma conta bancária suíça. Ou seja, neste caso, acho que temos de dizer que ele equiparou as moedas, as criptomoedas, ou as moedas baseadas em blockchain, a uma conta bancária suíça. Vocês concordam que andar com, por exemplo, com Bitcoin na rua é o equivalente a ter uma conta bancária suíça? Depende. Epá, eu acho que em parte sim depende de onde tens as bitcoins, no fundo. Não é? É sempre aquela questão se estão no exchange, não é bem isso. Se não estão, acho que sim. Acho que podemos considerar praticamente isso, não é? Porque só se te obrigarem a dizer o PIN ou o passo de entrada, whatever, é que tens-se aquelas transações, as tuas moedas. De outra forma, não tem. Ou se for zecado. Exato, ou se for zecado de alguma forma, etc. Se não tiveres bem guardada a chave do teu cofre. Sim. Embora eu perceba a comparação, ela já não é propriamente verdade. Ou pelo menos já não é tão já não reflete tanto a realidade. Os bancos da Suíça já são bastante mais compliant e mais comunicadores com as autoridades dos países estrangeiros e, enfim, não é assim tão privado quanto isso ter uma conta bancária na Suíça. Já foi. Já foi mais. Ele também disse isto em 2016. Sim, claro. Ou seja, na tua opinião, neste momento, ter Bitcoin é melhor do que ter uma conta bancária na Suíça, se não tivermos a olhar para a parte da flutuação. Se tiverem a olhar para a parte da privacidade dos fundos, sim, eu diria que é bastante melhor. Por outro lado, a conta bancária na Suíça continuaria a ser bastante mais fungível do que uma criptomoeda. Mais que? Desculpa. Fungível, mais difícil de... ver os fundos que alguém tem numa conta na Suíça, não é? Por isso é que a gente usa Monero.
Ora bem. Sim, mas essa seria a desvantagem. Depois tem muitas vantagens, não é? Claro. Relativamente a um banco, digo eu. Pá, pela portabilidade, pela rapidez de transação, é muito, não é, muito mais fácil mover fundos em Bitcoin do que... No sistema bancário. Sim. Sim, não tens de estar à espera 24 horas de um lado para o outro. Ou mais, não é? Podes andar entre fronteiras com a chave na tua cabeça. Sim, ou com o telemóvel no bolso. Sim. Isto agora remete-nos para outro caso e acho que já falámos disto noutro episódio, que é... As pessoas estão preparadas para serem o seu próprio banco? Riclas? Não, claramente não. A grande maioria de nós não está preparado para isso. Acho que mesmo o ecossistema das criptomoedas tem que evoluir bastante para ajudar as pessoas a atingirem esse objetivo. E será que é atingível? Que vamos chegar a uma altura em que as pessoas realmente vão ter... Eu aí discordo um bocado só no sentido, não sei se é a comunidade que eu tenho que fazer, se são as pessoas, porque está muito mais já na mão das pessoas, digo eu, do que do falta de ferramentas ou de wallets ou de facilidade de... Se calhar então vamos discordar. É mais é na questão das pessoas assumirem essa responsabilidade e eu percebo que não queiram assumir, não estou a dizer que tenham que querer. Mas... Sim, mas eu entendo o teu ponto de vista. Acho que já está muito mais na mão das pessoas do que na falta de meios para. Eu acho que as ferramentas que temos hoje em dia continuam a ser deficientes em termos de user experience. Sim, não digo que as ferramentas são perfeitas, estamos longe disso, aí concordo. Portanto, precisam muito de ser melhoradas para utilizador comum poder... Eu diria que até para utilizadores experientes ainda é relativamente difícil ter uma gestão, sim, okay, enfim, eficiente dos seus próprios fundos, quanto mais para um utilizador comum. Eu acho que ainda temos muito caminho para desbravar nessa frente. Eu acho que isso calhar mete-se outra questão, que é, será que as pessoas querem ser o seu próprio banco? Algumas, não é? Algumas onde querem. Sim, mas como em tudo acho que é importante haver a possibilidade de escolha, exato, para quem quer. Sim, sim, sim. Isto das criptomoedas é claramente um avanço em relação ao que tínhamos anteriormente, sem dúvida. Mas a questão de tu poderes ser realmente dono da tua moeda, ou seja, és responsável. Não, sim, sim, se tu perderes os teus bitcoins, ou os teus moneros, ou seja o que for, não sim, tens não, ninguém não há backup. Que vais reclamar. Sim, sim. É, pronto. Eu, por acaso, lembro-me que a primeira vez que ganhei coragem para tirar o dinheiro da exchange, e já agora, para os nossos ouvintes, se vocês tiverem dinheiro em Bitcoin ou Monero, ou seja o que for, tirem-no da exchange, porque não é seguro que a exchange se aguente, por assim dizer. Já tivemos algumas falências na área. Mas pronto, voltando atrás, eu, a primeira vez que peguei coragem e tirei o dinheiro da exchange... Senti um bocado a pressão de, ok, agora sou responsável e não fui propriamente... Lá está, eu tenho a experiência exatamente inversa. Eu tenho o problema em deixar os fundos na exchange. Aliás, eu neste momento tenho fundos na exchange há algum tempo e está a ser tipo terapia, que é para poder conseguir viver. Estás a aumentar. Sim, porque pá, sempre fiz... Sempre tipo habituado a ter as minhas wallets e os fundos lá. E quando os tirava de lá é que me fazia confusão. Ainda faz, um bocado. Eu acho que é sempre aquela questão de... Tu estavas a falar, mal, mano, que é... Quando, pá, é aquele medo que um gajo tem quando está a fazer uma transação sempre. Pá, mas isso é giro, porque isso mostra mesmo que a pessoa é literalmente responsável pelos seus fundos. Já há muita malta que vai ficar interessada em fazer isso. Pá, eu acho que cada vez mais... Agora, eu acho que também não é... Não é necessário que exista assim tanta gente interessada nisso para termos mais adoção de cripto. Porque se nós formos a ver uma grande quantidade de apps utilizadas, são no fundo... são tipo... Bom, ou são exchanges ou são tipo exchanges. Ou seja, há alguma entidade que tem o controle das tuas chaves. Sim, estávamos ainda há bocado a falar da Coinbase, que tem sim, uma carteira e tens o dinheiro é controlado por claro, eles. Claro, exatamente. Pá, mas mesmo assim, tipo, essas aplicações estão a crescer imenso em termos de adoção. Pá, porquê? Porque as pessoas querem comprar de qualquer forma ou querem ter uma... querem estar expostas a criptomoeda de alguma forma.
Pá, daí até ser o próprio banco, acho que vai um saltito e isso vai demorar um bocado mais do que as pessoas entrarem em cripto, parece-me a mim. Se calhar um bom passo intermédio seria mais carteiras adotarem uma espécie de, pronto, uma experiência de utilizador, voltando à mesma conversa de ainda há pouco, que seja custodial. Mais parecida com, não, eu diria ao contrário, non-custodial, mas com os serviços de uma exchange disponíveis ao pedido da pessoa. Sim, tipo multisig, eu dizia custodial no sentido de ser multisig. Acho que algumas exchanges podem fazer isso, não é? Imagina, tu fazes o multisig e depositavas lá os fundos, mas eles na realidade estavam ali naquele espaço intermédio até decidires se vendias ou compravas mesmo. Sim, ou seja, os fundos não pertencem exatamente à exchange. Exato. São do utilizador, mas a exchange sabe que eles existem e que estão disponíveis para ser utilizados. Exato, exato. Eu acho que a Bitfinex queria fazer alguma coisa desse género. Imagino que haja já exchange. Eu não conheço, mas acho que era um modelo interessante se não existir já, não é? Ah, existem alguns serviços, tipo a Unchained Capital, eles fazem isso. Eles têm um serviço que é exatamente para isso, mas eles não são bem uma exchange, no fundo. Isto porque também, no fundo, ajudava, lá está, na questão da confiança, não é? Porque para o utilizador, ao menos, fica ali sempre naquela segurança de que, à partida, se a exchange for hackeada, não é? Os fundos estarão relativamente seguros. Mas não se introduzem outros problemas com multisig, que também não é... Eventualmente, sim. Depois, é isso. Se não estamos a substituir um problema por outro, ou ficaria a utilização realmente melhor? Eu por acaso, acho que ficava a utilização melhor do que a introdução de algum problema por causa do multisig. Eu acredito é mais é que, do ponto de vista da exchange, não haja grande incentivo para fazer isto. Exato. Pois, eles... exato. Pá. Eu concordo. É um bocado por aí que pois. Ainda não existe soluções desse género. Desse tipo de soluções, pois, sim. Pois. E é necessário vir do lado da empresa. Há de haver muita gente que compra, vende cripto, chega ao fim, nunca tira o da exchange, não é? E no fundo para a exchange isso é ótimo, porque o dinheiro está a circular numa base de dados e eles com aquele que está parado podem... Pá, imagina agora com o Ethereum, eles podem pôr aquilo tudo em stake quando chegar a hora, não é? Sim, ou mas, comprar, mas vender. Mas assim, também era possível, não? Também era possível, se houvesse de ambas as partes esse desejo, pá, porque não? Ou seja, vamos supor como é que exchange tem multisig, mas oferece um serviço de staking na mesma, se o utilizador quiser, poderia funcionar. Pronto, e se calhar dava-te uma fee ou assim, lá está, why not? É capaz de ser possível de fazer o multisig ao contrário, no fundo, nem que fica do lado lá. Eu acho que as exchanges não têm um incentivo para querer fazer isso. E os utilizadores também não sabem que querem isso, pelo menos. Pois, se calhar também não há procura, exato. Não sei se há alguma coisa que algum dia vai ser implementada. Mas eu lembro-me que a Bitfinex, acho que foi a Bitfinex, teve a implementar alguma coisa do género, que tu depositavas os bitcoins e vias sempre o que estava na tua carteira e no Bitfinex correspondia ao que estava no blockchain. Mas depois acho que tudo deu para recado, eles foram recados e acho que até essa foi uma das razões. Pois. Talvez algumas daquelas exchanges centralizadas estejam a usar, usem qualquer coisa do género para fazer tipo escrow. Mas não está, as exchanges descentralizadas estamos a ir para o que o Rico estava a dizer, que é aquilo não é fácil de utilização. Pois não. Não é uma experiência fácil de utilização. Pois não, felizmente ainda não. E falando em experiência fácil de utilização, estavas a dizer, Riclas, que ela não é muito boa. Achas que as carteiras que nós usamos são complicadas? Por exemplo, a Bitcoin Wallet no Android? Eu acho que ainda tem elementos que... Mas eu não diria sequer a carteira, eu diria que começa no protocolo em si. Ou seja, a entrada, o mais complicado é a entrada. É, a entrada de um novo utilizador neste mundo é algo bastante complexo. Se pensem um pouco comigo, se uma pessoa já se sente intimidada quando vê um NIB à frente para onde transferir o dinheiro, quanto mais com as criptomoedas em que vê um endereço de números e letras tudo misturado como indicador de carteira do destinatário. Sim, sem dúvida. Sim. Enfim. Sim. Para mim isto é um pesadelo.
Para mim não é, mas... Mas o pessoal já não está habituado por causa do NIB? Achas? Eu acho que há muitas pessoas que nem ao NIB estão habituadas. Acho que depende muito da faixa etária que falamos, não é? Exato, se calhar, para menos de, sei lá, 25 anos, é algo que é perfeitamente comum e que não assusta, não é? Se calhar sim, podemos dizer que sim, é algo exatamente. Geracional. Pois, há de ser, em parte. Yeah, é mesmo por aí, é mesmo por aí. Sim, requer alguma destreza que o pessoal... A partida mais velha não está interessada em adquirir. Sim, algum tem, mas a maioria se calhar não é? Por acaso estavas a falar da entrada de cripto. Esta semana um amigo meu decidiu entrar no mercado pela primeira vez. Quis-me comprar um bocadinho de cripto, uma coisa mesmo reduzida. O que eu lhe recomendei foi a carteira mais simples de Bitcoin, o Bitcoin Wallet para Android. Não sei se vocês concordam, se recomendariam outra coisa. Eu acho que a carteira é bastante simples e para o que é, serve perfeitamente. Concordo. Sim, também acho que sim. E uma das coisas que ele ficou surpreendido e se calhar é uma das dúvidas que muita gente tem é que ele criou a carteira e estava a contar-me ter um e-mail e uma password e aquilo não lhe pediu nada. Sim. Eu tinha que fazer um registro em qualquer lado. E logo aí já ficou meio de pé atrás, então, mas onde é que eu me registro? Como é que eu agora guardo isto? E depois, e quando eu perder a password, a quem é que... Exatamente. A quem é que eu vou pedir? Depois, pá, eu aí reforço sempre, quando possível, se na carteira tiver essa hipótese de guardar a seed sempre, à parte, sem ser no telemóvel. Ainda hoje ajudei um amigo a recuperar uma carteira, neste caso por acaso era de Monero, mas felizmente ele quando instalou ouviu o que eu disse e guardou a seed, que senão tinha perdido os fundos. Mas sabes qual é que é o problema para mim ainda das seeds? Eu acho que é ótimo, mas quantas pessoas é que depois de guardarem as seeds é que vão reconfirmar? Tipo, experimentam, não é? Sim. Já agora, a seed, para quem não está a ouvir, são 12, 13... Não, são 12 ou 24 palavras. 12 ou 24 palavras. Depois a 3 é o checksum e os 25 é com o checksum, que permite recuperar a carteira através dessas palavras. E, por norma, a maior parte das carteiras já tem, algumas ainda não tem, e guardando essas 25 palavras, 24, podem recuperar a carteira, seja em que sítio for. O problema é que agora é mais difícil agora, porque já há muitas formas de não escrever os nomes errados, mas... Pá, um bocadinho, até há não muito tempo que, pá, que era muito fácil um gajo enganar-se uma palavra e puf, já foste. Não, mas mesmo que tenha a palavra, pelo menos no Monero, no Bitcoin, não sei como é que funciona, acho que o protocolo é um pouco é igual. Só contar as três primeiras letras da palavra. Ah, não. Não? Não, o que se faz muitas vezes nesses casos é, normalmente, a geração, o conjunto de palavras é uma word list conhecida, não é? Ou seja, tu no caso de um typo, te enganaste numa letra qualquer, vais ver ao dicionário as palavras que começam por aquelas letras ou acabam por aquelas letras, não é? Mas só, o que eu estava a dizer é que só as três primeiras letras da palavra é que contam. Ok. Eu sei isto porque eu estive a olhar para a lista do Monero, havia lá umas palavras que eu não conhecia e estive a informar-me como é que eu alterava a lista e eles disseram-me que eu podia alterar a palavra por qualquer outra palavra desde que as três primeiras letras fossem iguais. E a seed funcionava na mesma. Ok. Por acaso acho que no Bitcoin não é assim, é mesmo pela palavra no seu inteiro. Mas por acaso já me aconteceu perder acesso a carteiras que eu achava que tinha acesso por erro de seed. Pá, posteriormente, numa delas consegui voltar a entrar por causa disso, porque pá, fui por palavra a palavra a tentar perceber onde tinha sido o erro. Mas pronto, acho que é possível acontecer. Sim, também. Acontece. E lá está porquê? Porque um gajo normalmente quando tem a seed não experimenta, tipo entrar basicamente, voltar a utilizar a seed. Sim, voltar a recuperar a carteira, nem que seja no outro lado, só para ver se o endereço que dá é o mesmo. Exatamente. Sim. E depois já é tarde, né? E reparem que até agora temos estado sempre a falar de user experience. Exatamente. Sim. Ou então também se pode tentar pedir ao Craig Wright, que é o Satoshi Nakamoto, obviamente, para recuperar as nossas moedas. Certamente o fará. Opa, aquele fail dele foi muito bom. Ele disse uma coisa engraçada esta semana que eu já não me lembro. Sim, foi à pala de alguém assinou supostamente aquela transação. Sim, sim. Mas é? Aquilo era fraude. Sim. Ele teve a dizer que aquilo não era nada. Não funcionava assim. Não contava como assinatura. Estávamos a falar tão de seeds que, como o Riclas diz, não é propriamente uma coisa simples.
para a user experience do pessoal. Como é que vocês guardam a vossa chave privada? Tem alguma estratégia? Tem algum guardam de papel? Pá, em muitos sítios diferentes. Pois. É o que eu estou a pois é isso. Parte do método de segurança é não revelar o método de segurança. Exato. Se calhar foi uma má pergunta. Ah, pá, eu queria saber onde é que vocês guardavam, que eu ia depois lá procurar. Pelo menos eu até dizia, mas. Pá, as wallets, por norma, recomendam sempre guardar no papel. Sim. Agora, sim. O problema é o que é que a gente depois faz o papel. Guardar num papel num sítio seguro em que saiba que não se perde o acesso no futuro. E que ninguém lá aceda. Sim, pá. Um cofre. Ou que se quem aceder não tenha conhecimento do que é aquilo. Sim, exatamente. Ou então dividir pelo menos em duas partes e uma pode ficar noutro sítio. Sim, uma multisig. Metade, metade, vá, sim. Não, não é uma multisig, dividir a word list assim. Exatamente. É uma espécie de multisig. Precisa, é dois de dois. Físico, o multisig físico. Exato. Multisig físico. Sim, ou isso, why not? Existem umas empresas que vendem as palavras em aquilo é titânio para o pessoal depois escrever lá as letras e enterrar ou fazer o que quiser. Nice. Bem, o que eu recomendo é o que estavam a dizer, é guardar, pôr as palavras num sítio onde vocês não se esqueçam e que não andem lá os ratos a roer, nem chegue ninguém e olhe para aquilo e diga, se calhar isto dá dinheiro. Sim, há quem goste de gravar as palavras em placas de metal, por exemplo. Sim. Exatamente. Se tiverem conhecimento para isso, força. Sim. Mas não tatuem, por favor, não tatuem esses sítios. Já agora, hardware wallets, vocês são a favor, são contra? Hardware wallets, já agora, para os nossos ouvintes, é uma carteira. As mais populares é o Trezor e o Ledger, em que a chave privada nunca sai da carteira. Ou seja, nós criamos a carteira, ela dá-nos as tais seeds que estávamos a falar, nós apontámo-las para caso a carteira se perca, possamos recuperar na outra carteira. E a partir daí fazemos as transações, ou seja, quando precisamos de fazer uma transação, o computador ou telemóvel passa a informação à hardware wallet que queremos fazer uma transação para um determinado endereço, aparece essa informação na wallet e nós confirmamos que na wallet é ela que faz a assinatura, ou seja, a chave nunca chega a sair da carteira. Sim, só falta dizer que é um objeto físico, no fundo, tipo uma pen USB um bocadinho maior. Sim. Vocês têm hardware wallet? Febrocas. Pá, não, eu pessoalmente não uso, mas isso é porque também não, lá está, não faço muitas transações. Então, pá, e prefiro guardar no método antigo, prefiro ter sido guardada numa folhinha e, pá, saber a localização. Mas sim, mas pá, já aconselhei hardware wallet a pessoas, amigos meus, a pessoas próximas, eles usam, pá, não tem problema nenhum. Eu também tenho, mas não uso pessoalmente. Por enquanto está guardada e sem lhe dar uso. Podes usá-la como uma cold wallet, só para guardar, Exatamente, sim. não é um mau uso. Hei de fazer isso, hei de fazer isso. Bem, ainda assim prefiro o método antigo, eu pessoalmente. É isso. Sim, mas podes ter os dois, lá está. E o papel é o fail-safe, bah, ultimado. O problema que eu tenho com a hardware wallet é que tu olhas para aquilo e sabes o que é. Sabes que à partida tem alguma coisa guardada dentro. Pois bem visto. Sim, sabes ou não, porque lá está, pelas mesmas razões que o Rickles dizia, que para quem olha para um endereço do Bitcoin e perceber que aquilo no fundo é um nido, não é? Quem olha para uma hardware wallet e não sabe o que é, também vê, sei lá, um leitor de MP3 ou. Mas cada vez mais sabendo, e elas Sim, são ok. bastante fáceis de distinguir Sim, de outro sim. objeto. Eu acho que aí também entra um pouco uma solução que alguns diriam um pouco mais paranoica, que é ter um telemóvel dedicado como carteira de hardware. E a pessoa não sabe o que é que está naquele telemóvel. Sim, concordo. Ou um PC velho Um ou novo. PC, exato, exato. Existem inclusive telemóveis aos quais se pode facilmente retirar todas as ligações à rede e comunicar apenas pelo cabo de carregamento. Ficam com um air gap hardware wallet. Exato. Podem assinar de forma completamente offline. Offline. Sim. Concordo. Tens hardware wallet, Riklas? Ou usas? Tenho.
Não utilizo com muita frequência, mas tenho. Eu, por acaso, tenho as duas, tenho o Trezor e tenho o Ledger, e utilizo só o Trezor, mas é tal coisa, não sou muito fã. Sim, também ainda não há muito sítio para usar, não é? Ah, uso no PC, quando tenho que usar, uso no PC. Eu acho que basicamente é. Enfim, é olhar para os nossos fundos e ver o que é que nós queremos. E se queremos utilizar uma utilização diária dos fundos, não vamos utilizar numa hardware wallet. Numa carteira ou no telemóvel, ou. Sim, em teoria, no telemóvel, uma carteira qualquer com alguns fundos. E talvez uma hardware wallet guardada em casa, bem escondida, com mais fundos. E quem sabe uma paper wallet num cofre para. Pá, que forma. A grande maioria dos vossos fundos. Já agora, quando recebeste a tua hardware wallet, e tu também tens, não é, Fibrocas? Vocês verificaram o holograma, se estava quebrado, se passava alguma coisa com ele? Epá, eu sinceramente não. Quer dizer, não verifiquei o que vinha na caixa, estava tudo selado e também, como eu te disse, aquilo está. Eu não, nunca abri a caixa para ver, mas nunca experimentei. Única coisa que eu vi que foi que estava bem selado e pronto. Pois. Exato. Eu estou a dizer isto porque o Peter Todd costuma ser bastante crítico das hardware wallets, e uma das coisas que ele critica é a facilidade com que seria possível Manipular abrir esses a selos, caixa pois. sem quebrar o selo. E, por exemplo, podes estar a comprar uma hardware wallet que vai-te chegar pelos correios e alguém interceptou aquilo e adulterou o aparelho. E manda-te um aparelho adulterado, por exemplo, que pode mandar os fundos para outra pessoa, mal receba os fundos. E realmente, se as pessoas não verificarem, não tiverem mesmo a certeza que o aparelho é o fidedigno, pode-se dar casos desse género. Para já, acho que ainda não são conhecidos, mas talvez seja uma falha difícil de colmatar. Sim, mas isso acaba por ser verdade para a maioria dos dispositivos, não é? Se uma pessoa for mesmo paranoica, é válido para um portátil ou para um. Eu diria que o portátil às tantas seria mais seguro, porque é um dispositivo. Lá está, dá para disfarçar, pode servir para qualquer coisa. Se tiveres o portátil offline. E lá está, user experience vai descendo. Exato. Certo. Cada vez se dificulta mais quando adicionamos segurança à utilização da Sim, mas carteira. isso é como os trade-offs que tens de fazer na blockchain para ter descentralização ou pá. Sim, isso aí Há eu coisas que tens que concordo plenamente, sacrificar não. em nome de outras, não é? Claro que sim. Neste caso. Pá, e um gajo que entra com alguma Bitcoin ou cripto no telemóvel, à partida não há de ser, pá, não há de ser muito, não é? Digo Sim, eu, sim. pronto, não há de ser a tua carteira principal, usas aquilo como pocket cash, não é? Tipo, é. Se for, merece ser roubado. Sim, Exato, mas não? isso é como quem anda Exatamente. com 10 mil euros na carteira também, pá. Em O quê? notas. Não, não é, não é, vocês não andam com 10 mil euros na Ao carteira? sábado O à quê? noite. Sou o único. Ao sábado à noite, não é? Pá, claro. Ainda tenho daqueles clipezinhos à moda antiga para meter as notas de 500. Ou não? Óbvio. Sim, relativamente às hardware wallets, eu não tenho nenhuma, mas só para colmatar, estou à espera que saia a de Monero que supostamente estava para ser feita. A minha ideia era fazer uma, era construí-la. Não existe uma? Era suposto que foi funded pela comunidade, mas aquele projeto está ali meio entalado há anos. Está em construção. Mas o Monero já funciona tanto com o Trezor como com o Sim, Ledger. sim, sim, Pois, eu ia dizer isso. Já tem integração, certo? sim. Sim. Aliás, eu comprei o Ledger para meter Monero e depois acabei por estar ainda fechado com o plástico e tudo. Vocês, quando recomendam uma carteira a alguém, o que é que recomendariam? Recomendavam, sei lá, o Bitcoin Wallet como eu fiz, ou por exemplo, sendo pouca quantidade, deixar numa custodial como a Coinbase? Ah, sim, eu acho que depende da pessoa, sabes? Eu acho que não é um conselho geral. Eu, a maior parte das pessoas, não, pessoas me perguntarem O onde é que é que eu que a pessoa guardo. quer fazer? Pois, exatamente, exatamente. Eu às vezes acho que é um bocadinho por isso. A pessoa quer guardar durante algum tempo, pá, eu posso tentar aconselhá-la a ter Electrum, pá, uma carteira qualquer, PC, whatever. Se não, pá, acho que pá, uma custódia, se for só para fazer trading ou para comprar e vender porque não querem ficar com Bitcoin, pá, não sei se vale a pena correr o risco, basicamente, porque enviar a moeda também é um risco, no fundo. Sim, e quando conheces a pessoa, não é? Também há pessoas que tu sabes que Pois, vão ser exato. responsáveis e outras que sabes que não
sei lá, perdem o telemóvel todas as semanas, por isso. É o que é, exato. E também qual é que é o nível de experiência da pessoa, sim, não é? Exatamente. Se vão ter muita dificuldade, se calhar uma custodial wallet que seja mais difícil de gerir, mas para os nossos parâmetros menos segura, mas é o suficiente para essa, sim, pessoa. Ou uma web wallet ou qualquer coisa assim. Uma custodial wallet, nós estamos a falar, é uma carteira gerida por outra pessoa. Nunca chegamos a ter a... Nunca chegamos a ser o nosso próprio banco, sim, exatamente, por assim dizer. Certo. Já agora, cuidados a ter com essa carteira. Palavra passe única e complexa. Se calhar a melhor coisa é mesmo usarem um gestor de passwords, que é o que as pessoas hoje em dia fazem. Lá se vai a user experience por água abaixo. E two-factor authentication. Bastante, sim, importante. Isso é o principal. Sim. E neste caso, se calhar até podia contar uma história que já me aconteceu, que eu já fui escapado. Conta-me uma história, mal. Opa! Conta-me uma história. E por acaso estava a currículos quando fui escamado, se calhar até foi ele. Coincidências da vida. Certamente. Ou então se não foi o currículos, foi o Kiko, que ele estava a pedir que a gente não foi. Se calhar ficou em casa a escamar. Claro. Não, eu já tinha escamado porque não fui. Basicamente, eu tinha... Uso o Kraken, não é verdade? Neste caso foi no Kraken. E usava aquilo poucas vezes. E logo na altura que meti lá fundos... limparam-nos. E como é que nos limparam? Não tinha o Two-Factor Authentication ativo. O Two-Factor Authentication, para quem não conhece, é... Authentication, exato. É uma aplicação que temos por norma no telemóvel. Idealmente devia ser um telemóvel só para isso, mas o telemóvel comum chega. E que nos está sempre a gerar uma chave de 30 em 30 segundos que serve para fazer login. E que serve como um passo adicional além da password, não é? Exatamente. Tendo isso ativo, um atacante não nos consegue entrar na conta não tendo esse código que é gerado 30 em 30 segundos. Basicamente, o que me aconteceu foi a minha password do e-mail mais... O e-mail que usava para spam, que era o que eu tinha no Kraken, acabou por ir para uma dessas listas de passwords. Alguém tentou fazer login no e-mail e conseguiu, porque era um e-mail do SAP, que ele também tem grande proteção. O que fizeram de seguida foram aos Exchange, foram ao Kraken, foram ao Bittrex, foram ao Poloniex e recuperaram a password. Entretanto, desativaram os e-mails, eu no meu telemóvel não recebi e-mail nenhum, ou seja, eles liam o e-mail e ele não me chegava. Recuperaram o password, entraram na conta e, no caso do Kraken, pegaram tudo o que lá tinha, compraram Bitcoin e, ela que se faz tarde, transferiram para fora. Bye bye! Meus caros, ativem o Two-Factor Authentication, que é importante. Curiosidade, no Bittrex, que eu usava mais na altura, tinha o Two-Factor Authentication e eles abriram um ticket a dizer que tinham perdido o telemóvel, mas o Bittrex não foi nisso e guardaram os fundos. Ainda bem. Good guy, Bittrex. Good guy, exatamente. Engraçado, o Bittrex não nos permite alterar o e-mail. Depois alterei o e-mail, tirei o e-mail do SAP desses sítios todos. E o Bittrex, ainda hoje, tem lá o e-mail do SAP porque eles não permitem alterar o e-mail de maneira nenhuma. Mas tu devias era ter uma conta de e-mail já agora para essas coisas, que não fosse a conta de e-mail para spam. Sim. Só naquela. Sim, agora já tenho. Fair enough. Talvez seja uma boa prática. Talvez. Senão, e-mails realmente phishing ali no meio dos e-mails da Exchange é estar a pedi-las. Exato. É verdade. Já agora, curiosidade, o Bittrex disse ao Lost Camera que não lhe dava password, que precisava de dados e de certificação que era mesmo eu. E eu, quando mandei o e-mail ao Bittrex a reclamar que queria mudar o e-mail porque tinha uma cada conta, eles desbloquearam uma conta porque podia ter sido acada. E depois fizeram mandar a confirmar os dados. Fizeram eles muito bem. Exatamente. E pronto, foi isso. Foi a minha história com o custodial. Por acaso, de outra forma, nunca fui acado. Nunca me entraram no PC para roubar fundos. Então eu não tenho aqui grandes fundos. Nem no telemóvel, mas tenho sempre alguma coisa. E com a esperança que um dia seja acado para ter uma história para contar. Ainda não aconteceu. Não foi desta. Em termos de segurança, digamos assim, ou de hacks,
A única coisa que me aconteceu também foi um ataque de search and replace. Basicamente, o que aconteceu foi tinha uma extensão no browser que instalei para ver o preço da Bitcoin e lá dentro tinha um códigozinho que substituía as carteiras Bitcoin todas que eu via no browser por carteiras próprias do hacker que fez o plugin. E então roubaram-me ainda 5 bitcoins na altura Valentes. Olha lá. que foram para a carteira do piratinha que fez a extensão. Como é óbvio. Sim, ou seja, tu no fundo vias qualquer interesse que tu visses no ecrã era dele. Era Por um dele, substituído por. sim, Sim. ok. Era substituído por um dele e eu só reparei quando Basta o Block Explorer. vi que as transações não estavam a chegar ao destino. Fui ver a página de onde estava a enviar os fundos e reparei que havia ali um piscar muito rápido quando estava a carregar a página. E depois, a partir daí, fui ler o código da extensão e ver que realmente estava lá uma brincadeira dessas. É assim que eles nos apanham. Pois Brincalhões. Já, isso é uma coisa que costuma acontecer muito. Quer dizer, agora não sei se acontece tanto, mas li muitas histórias disso. É no Tor, que os nodes de saída de tráfego fazem também uma espécie um ataque desse género, que é primeiro forçam-te a não usar HTTPS, forçam-te a ir para HTTP. Ou seja, por HTTPS eles não conseguem fazer isso. E depois, no fim de tarde, em HTTP, eles alteram os endereços todos também para o endereço do atacante. E limpam assim o dinheiro que o pessoal está a tentar transferir para algum lado. Pois é preciso ter cuidado a usar certas ferramentas para determinadas coisas, não é? Motor. Mas nem toda a gente teria, por exemplo, o conhecimento que eu tinha para Sim, poder sim, ver sim, o código sim, da extensão e reparar que era ali que estava o problema. sim, sim. Sim. Enfim, é bastante complicado utilizador normal detectar problemas desse Sim, e género. até admira essas extensões passarem no crivo. As app stores, não é? Se calhar agora já há uns filtros que conseguem detectar. Pois, isso já foi há muitos anos, suponho, não? Já foi há alguns anos, sim. Na altura em que 5 bitcoins não era um grande prejuízo. Sim, e hoje em dia, se calhar é mais difícil, mas se calhar isso já aconteceu com algumas extensões. Eles lançam a extensão, deixam andar bem aquilo durante uns meses, a malta vai instalando e depois dão o golpe. Fazes uma atualização. Sim, É. sai uma atualização e de repente, pá, não sei, lá está a fazer isso que faz o Riklas. Há outras que estão a procurar seeds ou endereços, há tudo, não é? Há Sim. tudo. Eu, por acaso, disso tenho muito cuidado, eu uso três ou quatro extensões. Tenho esse cuidado, por acaso, com extensões. Eu também tento ter um bocadinho. Sim, mas pá, mas acho que também é possível do nada, tipo, pessoal, um gajo ter Sim, azar. Às sim, vezes deve sim, sim. acontecer. Nunca sabes o que é que vai na cabeça do developer, para o gajo. Acorda mal disposto. Será que estes meninos têm uma Bitcoin? Vamos lá Não, ver. pá, não é? Porque depois o gajo, se calhar, em donations, nunca na vida vai ganhar o que ganha num golpe desses, né? Seja, o crime compensa, pessoal. Façam extensões. É por isso que quando eu faço uma transferência de algum valor, primeiro vai sempre 1 euro ou 2 e depois vai o resto. Claro, Isaac, como toda a gente achou que Sim. faz isso. Isso é uma boa prática a ter quando se envia É. grandes quantidades de fundos. É o que dá a ser o próprio banco, pá. Depois tem que aprender estas coisas. E lá se vai o user experience. Ou outras responsabilidades. Exatamente. Exato. Com grande poder vem grande responsabilidade, já dizia o tio do Spider-Man, não é? Tio Ben é que É um sabia. bocado. Tio Ben, tio Ben. Tio Ben. Então, mais uma responsabilidade que nós temos ao ser o nosso próprio banco é o que é que acontece ao nosso dinheiro quando nós vamos desta para melhor. Vocês têm algum plano, caso vocês desaparecessem agora neste momento, viesse um raio que isso aqui na casa de cada um, o que é que acontecia aos vossos pertences criptos? Eu não tenho, eu não Evaporavam-se. tenho. Ficavam, perdiam-se para Obrigado. sempre, infelizmente. Sim. Perdiam-se, sim. Mas já vi uma talk muito boa sobre isto. Depois deixamos, não Sim, a melhor tática é aquela que ninguém sabe, é? Exatamente. que não se sabe. Portanto, se calhar é melhor não falarmos aqui dos nossos casos, mas.
Eu posso dizer que é do Malman, posso já dizer que ele disse ao gato as chides e o gato sai. Por isso, olha para ele, o gato consegue perceber. Mas não é fácil fazê-lo falar. É isso. Não, existe algumas táticas. Uma das que eu tenho ouvido é por exemplo, dar metade da saída a uma pessoa e outra metade a um advogado. Sim. E na parte em que nós, quando nós falecemos, o advogado dá a parte que falta e fica aos familiares com os pertences. Ou então faz com a tua mulher. Bom, há sempre essa hipótese. Sim. Convém ser um advogado velho. Mas... Quer dizer, velho, não sei, ainda bem. Já é. Podes ficar sem fundos antes de morrer. Exato. É mais perigoso. Sim. Sim, mas acho que sim, é por aí. O multisig, de alguma forma, seja metade com o advogado ou no testamento, deixar outra em algum local que tu sabes que vai ser encontrado. Pá, então faça como a gente, faça o wing it. Pá, se forem, olha, para vocês, evapora-se. É a vida. Pá, há uma história de um senhor qualquer que morreu já há uns 2 anos, talvez, na altura em que o Ripple estava na moda. E os familiares sabiam que ele tinha uns milhões em Ripple, que ele ganhou. E como o senhor morreu, eles não ficaram sem acesso ao dinheiro. Não fazem ideia como é que ele guardava as passwords e as seeds. E lá se foi, pronto, ficou para ninguém, ganhou a rede. Também é dinheiro que não se perde, é dinheiro que a rede acaba por sim, está a ajudar os outros, não é? Moeda que sai de circulação. Bom, no caso do Ripple, pois. Então, conclusão da história, ele não tinha Ripple nenhum e gastou o dinheiro todo no casino. Exato. E depois suicidou-se. Sim, não sei. Mas essas coisas acontecem, não é? Há a famosa história do outro que queria... gastar não sei quantos milhões a desenterrar um disco rígido na lixeira, não sei onde, em Inglaterra. Tinha lá não sei quantos bitcoins, yeah, sim. Para recuperar. Boa sorte, né? Se calhar já nem recuperava de qualquer forma. Sim, ainda tinhas que estar com o disco certo e depois... Ter a sorte que ele ainda funcionava. Não estar danificado, exatamente. Então, continuando na questão de nós sermos nosso próprio banco, nós temos aqui o Banco Rícolas, o Banco Fibrocas, o Banco Kiko e o Banco Malman. O que é que vocês acham que vai acontecer aos Estados e aos governos quando cada pessoa puder ser o seu próprio banco? Pá, eu acho que eventualmente, eu acho que é aquele jogo do gato e do rato. Qual vai ser o primeiro país a entrar em Bitcoin? Onde é tipo aceito oficialmente, onde o país tipo minera também Bitcoin, etc. Quando passa a ser um bocadinho mais... pá, mais bem aceito. Pá, eu acho que aqui é um bocadinho isso. O primeiro país, agora ninguém quer fazer isso, mas o primeiro a fazê-lo, se calhar vai levar um movimento de cascada, não é? Começam vários a fazê-lo. Epá, não sei, acho que se calhar eles não vão gostar inicialmente, mas talvez possam ver os benefícios que é para as pessoas que querem usar o seu dinheiro como querem usar. Epá, não sei, mas acho que não. Acho que isso é uma visão um bocado utópica. Eu acho que o que se mete aqui era o que o Barack Obama estava a dizer e que o Vladimir Putin também disse em 2018. Que é o facto de, hoje em dia, se tu te comportas mal segundo as regras do governo, eles têm autoridade para te confiscar os bens e as contas bancárias. Na questão do cripto, eles não têm autoridade para isso. É inconfiscável, a menos que eles te torturem, por assim dizer. Pois é. Ou seja, também já sabes que incorres um risco diferente de outra pessoa que não use cripto, no fundo. Por exemplo, nos Estados Unidos, se calhar. Se eles quiserem ceder o teu dinheiro, então vão-te torturar de alguma forma. Pronto. Até porque isso é o risco, se calhar, vão. Sim. Vocês têm a opinião, Rícolas? Perdi-me um pouco. Qual é que era a questão mesmo? Que os governos, como é que os governos vão interagir com cripto? Numa altura em que eles deixam de ter o poder de interferir com... É assim... Um pouco mais sobre esse assunto, acho que também pode, novamente, vejam a entrevista do Simon Dixon, George Gamer, que eles falam nesse assunto. E talvez um pouco fora disso, a única coisa que os governos têm aí que ver com essa conversa é na questão da política monetária e dos fundos que a pessoa tem ou deixa de ter. Eu acho que isso não é propriamente um problema. Ou não deverá ser um problema para as pessoas o facto dos governos estarem mais alerta para os criptoativos ou quer que seja. A questão é que os governos hoje em dia
uma das maneiras deles se financiarem é inflacionando a moeda. E isto do cripto vai-lhes tirar esse poder que, parecendo que não, ainda não há... Mas é uma coisa boa, não é? É uma coisa boa eles perderem esse vício destrutivo. Não, totalmente, não, não, é? Não totalmente, eles... claro. Eles podem continuar a cobrar impostos de outras formas. Sim, exatamente, claro. Agora não vão poder financiar, não é? Já guardar a moeda como andam a fazer, porque só saímos a perder. Nós saímos sempre a perder, não é? Nós, pá, entre aspas, povo, não é? A nós não nos serve, no fundo, interesse nenhum. Sim, no fim, no final, possivelmente acabamos com uma sociedade mais justa, no sentido de que... Em teoria, agora, óbvio que... Pá. Não, mas mesmo na questão de coletar impostos, se calhar vai dar um bocado mais de poder. Quer dizer, a partir de se não pagas impostos, vais preso. Eles têm não, sempre mas, cobras sempre... diretamente, de outras formas, não é? Nem todos os impostos são diretos. E mesmo diretamente, sim, também dá, não é? Exato, exatamente. Dá para cobrar como se cobra hoje, em vez de terem acesso direto às tuas contas, pá, não tem, mas tens de pagar os impostos das empresas também, etc. Ou seja, a maior parte deles tens de pagar nas compras, pois, ou quando recebes o salário, por exemplo, para a morte do pessoal. E os que não tens, epá, também fazem como o fisco fazia antigamente, tipo, se declaras 1000 euros por mês e tens um Ferrari, pronto, vão ver, etc. Pronto, é um exemplo estúpido, mas é um bocado por aí, não é? Eu acho que não é preciso terem acesso direto às suas contas para conseguirem fazer cumprir as regras, parece. Sim, mesmo, ou ainda mais para mim nesse caso é democratizas uma coisa que apenas poucos têm neste momento, não é? Que isso existe no mundo atual, mas paga-se e caro, não é? E nem todos têm acesso. Com as cripto democratizas isso. Passam todos a ter acesso. Nivelas o plano de jogo. Sim, certo, certo. Eu acho que é bom, eu acho que é ótimo. É ótimo para todos, até porque, repara, um governo se disser assim, epá, nós, pá, temos Bitcoin. Epá, é possível nós verificarmos se eles têm Bitcoin, quanto é que têm, etc, etc. Epá, isso é vantajoso para toda a gente, acho que. Isto se eles não usarem uma moeda privada, que eles têm bastante. Sim, claro, obviamente. Mas mesmo usando uma moeda privada, porque, repara, nós estamos a assumir que as pessoas vão preferir sempre a Bitcoin, digo eu. Mas imaginando que eles vão utilizar uma moeda privada... Que... Pelo menos para mim, para o Kika, é certeza que as moedas privadas, sim, serão futuro. Sim, mas eu neste certo, caso, certo. Por exemplo, para um governo, acho bem que usem uma moeda transparente, porque acho que é isso que sim, eles precisam. Sim, mas o que eu ia dizer é, eles hoje em dia já têm possibilidade de fazer as contas públicas. Exato, e não o fazem porque não querem. Exatamente. E não o fazem, exatamente, sempre que conseguem não mostrar contas. Sim, mas é muito mais... transparente do que foi, não é? Desde sempre. Hoje em dia, o acesso que tens à forma como o dinheiro... Sim, e como o dinheiro é investido, e para onde vai, e para onde vai. Ainda não sabes tudo, como é óbvio, mas já sabes muito, não é? Muito mais do que... Sim. Agora, se calhar, eu nisso defendo, acho que o Bitcoin era perfeito para os governos, sim, para podermos auditar tudo. Pois, exatamente. Cuidado, Deloitte e PWGs, PWGs da vida, porque isto aqui vai ser... PWGs da vida, porque parece-me que nesse aspecto a Bitcoin vai facilitar um bocadinho a auditoria de coisas. Opa, ou outras criptomoedas podem facilitar a auditoria direta de contas, que é fixe também. Sim, é preciso quererem ser auditados. Mas aí se eles não querem, então eu também não quero. E estou numa... Exato, nunca para auditar. É isso, acho que estamos a jogar esse jogo neste momento. Mas já estamos a jogar isso neste momento, e sem ser concreto. É, exato, mas acho que as cripto só vêm ajudar-nos a nós a fazer esse jogo, mas agora temos a vantagem que não tínhamos. Pelo menos está disponível para toda a gente. Exato, exato. Democratizou. E podemos ser nós todos, em querendo, o nosso próprio banco. Sim, é. Exatamente. Ter um banco suíço no bolso, não é? Uma conta do Banco Suíço. Um bocadinho melhor. Barack Obama que tinha razão. Acho que estamos bem por este episódio. Há mais alguma coisa que queiram acrescentar? Epá, não se esqueçam de partilhar este podcast, fazer like e etc. Exatamente. Utilizei o Coin OTC do Riklas. Ele vai meter um código de promoção que é o CryptoCafé10, em que vocês vão ter 10% de desconto em cada Bitcoin que compram. Oh yeah. É isso, né? Okay. Sim. Tem 10% de desconto na FI se meterem CryptoCafé 10. Ah, é só na FI para as pessoas terem Bitcoin. E eu já comprei.
Utilizem a pool portuguesa, pool.xmr.pt, e ouçam o nosso podcast, que nós gostamos que vocês nos e ouçam. E mandem perguntas e essas coisas que a gente gosta também. Exatamente, mandem-nos perguntas. Tem o nosso e-mail, geral@criptocafé.pt, tem o nosso Telegram, tem o YouTube, tem muitos sítios, tem o SoundCloud, Library, o Spotify. Do que há, não falta nada. Eu acho que é isso. Não falta nada. Já é muita coisa. Ora bem. E este foi o nosso episódio 8 da sorte. Para a semana não há episódio 9 porque os chineses não gostam. E eles é que mandam nisto agora. Até para a semana. Um abraço, pessoal. Até para a semana, mal. Abraço.